Olha, gente, aqui na maré de Uruaçu. Olha como é lindo este lugar. Estamos chegando nas primeiras casas do assentamento. Vamos passando para a segunda casa. Aqui ao lado da casa. Vamos chegando à frente. Do lado da casa.
Oi, eu sou Marconi, né? Tenho 46 anos de idade, sou nascido e criado aqui no Uruaçu, município de São Salvador do Amarante. Onde você trabalha com o quê? Eu sou agente comunitário de saúde no município de São Gonçalo, plantado aqui no plano de saúde do Uruaçu. É difícil trabalhar lá? Não, é bem prazeroso, pois eu escuto você da população. E leva para a unidade, para os profissionais, para a equipe da unidade. Aí, dependendo do que eles resolverem, eu retorno à população e levo a resposta para eles. Há quanto tempo você trabalha lá? Eu trabalho aqui no posto do Iguaçu há 18 anos. Foi difícil criar eu e Camille com esse trabalho. Não, foi assim. Não é fácil, né? Que a criação não é fácil, é complicado, mas. Deu para criar, eu acho que deu para criar. Por que você quer virar professora? Porque quando eu era bem pequenininha, eu fui no cinema assistir um filme chamado Jurassic Park. Eu adorei esse filme, era sobre dinossauros. E eu descobri, eu falei, eu quero ser paleontóloga. E aí quando eu cresci, eu descobri que na verdade a paleontologia era uma área da biologia. Aí eu falei, não, vou fazer ciências biológicas. Fiz o vestibular para ciências biológicas, que na minha época ainda era vestibular. E aí eu passei para ciências biológicas. Quando eu cheguei na faculdade, eu descobri que na verdade eu gostava de falar sobre tudo de biologia. O que eu queria mesmo era ser professora. Aí, o que você mais gosta de fazer na escola? Na escola, eu gosto de copiar. Adoro quadro branco, branquinho, pincel novinho, bocado de pincel colorido para deixar o quadro bem colorido. Eu adoro desenhar no quadro, gosto de colocar bastante conteúdo, porque vocês ficam calminhos, vocês exercitam escrever, conhecem palavras novas. Eu adoro isso. O que você mais gosta de fazer fora da escola? Ai, muita coisa. Eu gosto de ir à praia, eu gosto de assistir filme, eu gosto de assistir série. Adoro Netflix. Gosto de... O que mais? Eu gosto de comer bastante porcaria. Gosto de comer hambúrguer, pizza. Adoro. Bala. Essas baganas que vocês trazem pra escola, eu gosto muito de comer. Só que em casa, né? Aqui eu fingo que não gosto, porque vocês não podem comer porcaria. Acerola. Plantei ontem. Então, a propaganda estava dizendo que depois de um dia vai ter nascido.
Tô procurando até agora, não tô achando esse pé de acerola. Cadê o pé de acerola? Já rodei a casa todinha atrás do pé de acerola. E não achei até agora. Rapaz, cadê o pé de acerola? Rapaz, esse pé dá um trabalho aí, viu? Pense. Procurei esse pé direto e não achei. Aqui não tá. Aqui não tá. Cadê o pé de acerola? Aqui não tá o pé de acerola. Cadê o pé de acerola? Rapaz, propaganda está me enganando. Aqui eu não tô achando esse pé de acerola, não. Eu acho que eu tô vendo um negócio ali. Será que é o pé de acerola? Achei o pé de acerola. Vamos matar.
pronto? Dá meu remo aí, fala do... Oi, gente, estamos quase encerrando a nossa oficina, né? E hoje eu venho apresentar para vocês mais um filme meu, na verdade o último, que eu fiz sobre a Vila de Ponta Negra. Chama-se Vila de Birros. Por que, Denia, Vila de Birros? Porque a Vila de Ponta Negra começou com as rendeiras de birros. Já ouviu falar disso? Renda de birros? É uma almofada onde elas ficam fazendo as rendas, jogando os birros. É lindo. Aí a Vila de Ponta Negra começou com as rendeiras de birros e os pescadores. Então o filme é um recorte sobre esse lugar. E a Vila de Ponta Negra é belíssima. A Ponta Negra é belíssima. Eu tenho o maior carinho pelo lugar, até porque eu sou nadadora. Vamos lá. Certo? Então, vamos lá, vamos conhecer um pouco da história da Vila de Ponta Negra. Aí depois eu explico para vocês como foi o processo de fazer o filme. Beleza? Professor, por favor. Ih, esse play não foi não. Solta o play.
É, como é que o senhor começou a pescar? Aqui? Sim, sim, senhor. 10 anos. O que o senhor gosta de fazer aqui? Tudo que tem na maré é fácil. Puxa, tarrafa, tapaz de rede, boiadeira. Legal. Como é ser pescador? Eu tenho força de vontade. Tá tudo certo. Como é o seu dia a dia aqui na maré? Eu não toco, eu não vivo direto na maré, que eu trabalho fora, mas ali eu tô na folga aqui dentro. Nem encontro no outro canto, não sou a maré. O maior valor, né? Pequena é minha cesta. Sem a maré, como é que o senhor se sentia? Ah, era dificultoso. Fora da maré, nem peixe fora da água. A poluição cada dia está tomando mais conta do nosso território, do nosso ambiente, que a gente não está conseguindo lidar com isso. Como vocês viram, aqui está poluído. Mas olha como é que era para ser. Os animais, a natureza em harmonia com o ser humano. Mas não, o ser humano faz isto. Então, a gente temos que parar, refletir e pensar no que a gente devemos fazer para ajudar a natureza. E eu não estou falando só daqui, estou falando de todo lugar. Mar, rio, cachoeira, não importa. Todo o ambiente deve ser respeitado. Oi, Claudinha. Oi. Eu fiquei sabendo que você fez a oficina de cinema. Me conta um pouco da sua experiência. Eu tirei foto, andei na rua. Andei muito na rua. Aí depois voltei de novo para ela passar um filme pra gente. Foi legal demais, foi emocionante. Me conta um pouco da sua experiência e o que você aprendeu. Fotografia, vende tirar foto. E você fez um filme, eu fiquei sabendo? Fiz. Me conta um pouco do seu filme. Cinema. Mas por que você escolheu o cinema? Me conta um pouco por quê. Porque eu amei desde que cheguei aqui. Então você decidiu gravar por conta que você gostou do filme? Foi, amei. Por felicidade dessa terra de barreiros, vem neném,
modela e cria, do barro nasceu galo. E das cordas da viola, São Gonçalo fez seu guia. E o meu amor é de baju, pioca, camarão e sururu. Uruaçu guarda seus mártires, foi na Upinga onde tudo começou. Felicidade dessa terra de barreiros, vem neném. Da mão que modela e cria, do barro nasceu galo. E das cordas da viola, São Gonçalo fez seu guia. E o meu amor é de paju, tapioca, camarão e sururu. Uruaçu guarda seus mártires, foi na Upinga onde tudo começou.